El vía Hilter, me avisas. Y se pueden poner un no mute o micrófono, por favor. Humberto, enviei um correio para Cláudio. Good morning, good afternoon, good evening. We are starting the third week of our World Heritage 2021 debate and the month dedicated to the impact of disaster and pandemics on World Heritage sites. I am Humberto Bonomo, Director of the Cultural Heritage Center at the Pontificia Universidad Católica de Chile. And with Fernando Pérez, Karen Gole, Yolanda Muñoz, and Hilter González, we have prepared this seminar, One World Seminar, that we will have each session per day all, on the all month, that bring us profound knowledge accumulated from around the world on how pandemics and natural disasters have affected and continuing affecting our World Heritage sites. The speakers of this session will kindly share different case studies, experiences, and lessons, allowing us to obtain a better context related to the recent situation and state of our World Heritage. Throughout this month, we have organized more than 20 sessions and conversation as a collective effort of more than 100 people, some of which are from the most remote areas of the globe. I would like also to thank all the coordinators of each session and the presenters who will accompany us throughout the month of May. For those who don't know the Howard World Heritage Foundation, it seems relevant to me to recall our goals. The purpose of the foundation is to promote heritage protection, conservation, and management, to support knowledge-based decision-making, to promote a good governance of the World Heritage Convention, and to engage and empower civil society in heritage protection and management. Having said this, I will introduce the theme of this month, sharing with you a short video that explains how disaster and pandemics have affected the world. Now I'm going to share my screen. Okay. Recent disasters and an actual pandemic have exposed the fragility and vulnerability of our world heritage. These exceptional sites and pieces, which we would like to preserve for all humanity and future generations, do not exist in a segregated world. They belong to our social environment and our daily life. But at the same time, the World Heritage sites are in danger. They are threatened by natural hazards that attempt against their existence. The pandemic has revealed their fragility and how much the human presence in them is vital and necessary for their survival. How can we protect them and at the same time give them life and new meanings? If we hope for a future for them, we should stop considering them only as beautiful objects or places, merchandise for the tourist industry, and fully integrate them into the social and cultural dynamics of daily life. We propose to promote a great discussion around the world on the risks and effects of disasters and pandemics on World Heritage sites. We invite non-governmental organizations, academies, representatives of civil society and local governments to participate, to contribute with new proposals for public policies on the conservation and safeguarding of the cultural and natural heritage of humanity.
Today's session is Identity and Resilience in World Heritage Sites. And our moderator and coordinator of the session are Bruno Enrique Coutinho, is Knowledge Management Director at the Conservation International Brazil, biologist, postdoctor in geology, master in PhD in geography at Universidad Federal do Rio de Janeiro. He served as a professor in public and private university, as well as in NGOs, private companies, and governments in nature conservation projects. And the other moderator is Leonardo Freitas, biologist, professor, and researcher, PhD in geography, postdoctoral in biodiversity management and risk management in social environmental disasters, all from Universidad Federal do Rio de Janeiro, associate researcher also at Universidad Federal de Rio de Janeiro. Thank you, Bruno and Leonardo. You have the floor, and we can start with the speaker and the presentation. For only the last thing, for in the second part, in the second half of today's session, we will have a simultaneous translation from Portuguese to English. But in the first part, we will use only this channel because the presentation are in English. Thank you, Leonardo and Bruno. Leonardo? Good morning, yes. Good afternoon, and good night to everyone here. First, I apologize for my English. Welcome to this session, number one, entitled Identity and Resilience in World Heritage Sites at the One World Seminar. In the context of the theme of disasters and pandemics of the our World Heritage Initiative. First of all, I sympathize with the families and friends of more than 3 million people dead by COVID, and let the vaccine reach everyone worldwide, regardless of class, ethnicity, and gender. I am grateful to the organization of the events, especially professors Humberto, Yolanda, and Karen, who guided us in the construction of the session. Boa tarde, bom dia e boa noite a todos. Bem-vindos à sessão número 11, Resiliência, Identidade, Resiliência e Sítios do Patrimônio Mundial do seminário One World Seminar, no contexto do tema Desastres e Pandemias da iniciativa Nosso Patrimônio Mundial. Primeira coisa, me solidarizo com as famílias e amigos dos mais de 3 milhões de mortos por Covid e torço muito para que a vacina chegue para todos do mundo, sem distinção de classe, etnia e gênero, e que a efetiva proteção da natureza e valorização da diversidade cultural e da ciência contribuam para acabar com essa pandemia e evitar próximas. Agradeço a organização do evento, especialmente os professores Humberto, Yolanda e Karen, por nos guiarem para chegar nessa mesa. A maioria dos participantes aqui fala português e inglês. A gente vai ter uma sessão falando para aqueles de língua portuguesa que vai iniciar em inglês, e na parte final nós vamos ter uma fala em português com tradução simultânea. In this session, the relations between ethnic, cultural, gender identity and resilience to disasters and pandemics at World Heritage Sites will be discussed based on the case studies on 6 continents. The focus of this discussion, the responses of local population to social, environmental, and technological disasters and the health emergencies, includes the COVID pandemic. We intended to know direct actions carried out of them and the networks of solidarity
that they form to guarantee the reproduction of their ways of life in the performance in their territories. Special attention to the role of young people, women, and populations of discriminated ethnic groups. Nessa sessão, vamos discutir as relações entre etnia, cultura, identidade de gênero e resiliências a desastres e pandemias em sítios do patrimônio mundial, com base em 6 estudos de caso nos 6 continentes. O foco é discutir as respostas das populações locais aos desastres e emergências em saúde, incluindo a pandemia de Covid. Pretendemos conhecer as ações realizadas por essas populações, as redes de solidariedade construídas por elas, para garantir a reprodução de seus modos de vida e a permanência em seus territórios. Atenção especial ao papel de jovens, mulheres e populações de grupos étnicos geralmente discriminados. We invite for this discussion today research and community representatives from 6 continents, directly or indirectly involved with the theme Identity and Resilience in World Heritage Sites. Convidamos hoje 6 pesquisadores representantes de 6 continentes envolvidos direto ou diretamente com o tema Identidade e Resiliência em Sítios do Patrimônio. Vou apresentar os palestrantes. I will present the speakers. From Asia, we call Jefferson Chua from the Department of Philosophy at Ateneo University Manila in Philippines. Jefferson works with identity and resilience linked to heritage and will bring us an important contribution to the debate with the nature-culture approach. Jefferson vem da Ásia, do Departamento de Filosofia da Universidade Ateneo de Manila. Trabalha com identidade e resiliência vinculada com patrimônio e nos trará importante aporte para o debate com abordagem natureza e cultura. From Oceania, Australia, we brought to the discussion Professor Andrea Ortega Esquivel, architect, Master in Urban Development at PUC Chile and Doctor in Heritage Conservation at the University of Melbourne, Australia. Dr. Andrea Ortega brings us a case study, the climate change strategy of the Uluru-Kata-Tiura National Park in Australia, and how the traditional Anangu knowledge becomes strategic for adapting and mitigating the climate crisis through the sustainable use of land. Da Oceania, trazemos a professora Andrea Ortega Esquivel, arquiteta, mestre em desenvolvimento urbano e doutora em conservação do patrimônio, pela Universidade de Melbourne, Austrália. Ela nos traz como estudo de caso a estratégia de mudança climática no Parque Nacional Uluru-Kata-Tijuta, na Austrália, e como o conhecimento tradicional dos Anangu torna-se estratégico para adaptação e mitigação da crise climática por meio do uso sustentável da terra. Da Europa, trazemos a arquiteta André Tissuti. From Europe, architect André Tissuti, PhD, professor in Department of Urban Planning and Territorial Planning at the Polytechnic University of Catalonia, Barcelona, Spain, brings to the discussion how resistant cultural values in a meaning degraded landscape may be able to reconcile environmental recovery and valorization of cultural heritage. The case of Rio Tinto Mining Park and the Almada Mining Park, which are today some of the most outstanding cultural projects carried out in the country. Na Europa, arquiteta André Tissuti, professora do Departamento de Urbanismo e Ordenação do Território da Universidade Politécnica da Catalunha, Barcelona, Espanha, traz para discussão como os valores culturais resistentes em paisagens degradadas por mineração podem ser capazes de conciliar a recuperação ambiental e a valorização do patrimônio cultural. Os casos do Parque Mineiro de Rio Tinto e do Parque Mineiro de Almaden, que são apresentados, e eles são hoje alguns dos mais destacados projetos culturais realizados no país. Da África, from Africa, we invite our colleague,
Professor Claudio Zungeng, Master in Preservation of Cultural Heritage from IFAM, Brazil, Research and Head of the Department of Architectural, Historical and Archaeological Protection at the Island of Mozambique Conservation Office, and Research of the Digital Collection Project, SUALI, Brazil, Mozambique. Professor Zungeng will reflect on the distance of the population from the site, as he often considers preservation as an imposition and the construction of an identity in face of UNESCO principles that, in turn, priorize community participation in the protection of the Ilha Moçambique. Convidamos da África o professor Claudio Zungeng, mestre em preservação do patrimônio cultural pelo IFAM, investigador e chefe de proteção arquitetônica, história e arqueológica do Gabinete de Conservação da Ilha de Moçambique, pesquisador do acervo digital Suárez, Brasil, Moçambique. Professor Zungeng trará uma reflexão sobre o distanciamento da população que vive no sítio da Ilha de Moçambique, por considerar muitas vezes a preservação como imposição e a construção de uma identidade frente aos princípios da Unesco, que, por sua vez, priorizam a participação comunitária na proteção da Ilha de Moçambique. From Central and North America, we invite from IT our colleague, Professor Anderson Yosef from IT, to discuss popular knowledge, traditional culture, and home management as a governance model for the COVID-19 pandemic in IT. Anderson Yosef holds a doctorate in social anthropology from the National Museum of the Federal University of Rio de Janeiro, with a doctorate in sanduíche from the Ecole des Hautes Études, in Department in Sciences Sociales in the Ecole Normale Supérieure in Paris. He's currently professor of the Department of Anthropology in the graduate program in anthropology, both from the Federal University of Rio Grande do Sul. Da América do Norte, convidamos o colega professor Anderson Yosef, do Haiti, para uma discussão sobre conhecimento popular, cultura tradicional e gestão domiciliar como modelo de governança da pandemia de Covid no Haiti. Anderson Yosef é doutor em antropologia social pelo Museu Nacional da UFRJ, com doutorado de sanduíche na Escola de Altos Estudos em Ciências Sociais e da Escola Normal Superior em Paris. Atualmente é professor do Departamento de Antropologia e Programa de Pós-Graduação em Antropologia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Por fim, convidamos for South America, we call Marcela Cananea, who is an educator, executive secretary of the Forum of Traditional Communities of Angra dos Reis, Paraty and Ubatuba, member of the Caissara National Coordination and researcher of the Oswaldo Cruz Foundation, where she is the coordinator of social environmental justice and the Territory Observatory and the Territory Observatory Bocanes Sustainable and the Health. Along the same line as colleague Henderson, Marcela brings us the network of traditional communities to face the pandemic, create a support network to guarantee food security and sovereignty, as well as strengthening the solidarity economy of traditional indigenous quilombolas and caissaras in the sitio misto of Paraty and Ilha Grande region, to children biodiversity. Para a América do Sul, chamamos Marcela Cananea, educadora, secretária executiva do Fórum de Comunidades Tradicionais de Angra, Paraty, Ubatuba, membro da Coordenação Caissara e pesquisadora da Fundação Oswaldo Cruz, onde a coordenadora de Justiça Socioambiental do Observatório de Territórios Sustentáveis e Saudáveis da Bocaina. Na mesma linha do colega Anderson, Marcela vai nos trazer atuação em rede das comunidades tradicionais para o enfrentamento à pandemia, o modo como eles criaram uma rede de apoio para garantir segurança e soberania alimentar e o fortalecimento da economia solidária em comunidades tradicionais indígenas, quilombolas e caiçaras na região do sítio misto Paraty, Ilha Grande, Cultura e Biodiversidade. Thank you for everybody. Please, first of all, I invite Jefferson Chua to start your speaker. Please, Jefferson. All right. Let me share my screen.
Here we go. Can everyone see this? Yes? Perfect. All right. Yes. So, So, hello. It's evening here in the Philippines. Good evening, everyone. It's an honor to be here to present in front of you guys. So, yeah. So, apart from my alma mater, which is Ateneo, which Leonardo has already mentioned, I also work in Greenpeace. And my field is in hermeneutics and in social volcanology. So without further ado, let's start. So just a brief outline, okay, for this short presentation. I will start with the site profile, and we will go into a bit of theory regarding narrative identity and resiliency and how these different elements, all right, figure in the discussion and the greater debate on the nature-culture approach and how it can be used as a way to understand resiliency and disasters better in multi-hazard contexts. And we will see how this framework can be used in a very anthropological approach and also in a heritage management approach in the Mayan area, which is my site, which I will eventually end with conclusions and reflections. So yeah, quick crash course on the site. So this is Mayon Volcano National Park. It is tentatively listed in our tentative list on criteria 5, 6, and 7, and it's around 32,000 hectares big. And it's surrounded by 8 municipalities, totaling around 800,000 people. So it's a very heavily populated area. And this is very significant because it has been erupting since records began in 1616, 50 eruptions to date, the latest being 2019, and which presents a lot of risks to the populations around Mayon. And the most destructive eruption occurred in 1814, which claimed 1,200 lives. And not only that, Mayon also sits in the typhoon belt, which regularly gets around 10 to 15 typhoons every year, specifically that area. And of course, since it's in World Heritage, and hopefully we'll be nominating it as a mixed site, there's a wealth of tangible and intangible cultural resources associated with the natural elements, okay, or natural attributes of the site. Specifically with the community's experience of both the aesthetic beauty of the site and also the destructive eruptive cycles and the other hazards that they continually face across historical time. So it is protected under the National Integrated Protected Area System, which is the national law here for national parks. And not only that, also the entire province of Albay, where Mayon is located, is also designated as a MAB, as a Manan Biosphere Reserve. And because of this, also, the area has been internationally recognized for its DRRM plan. So as a brief a summary of the values of the site, these are values that the communities themselves have pointed out through a lot of cultural mapping. So we are trying to build a nomination file, basically. This is a work in progress with these values. So natural landscape aesthetic values, community resiliency values, and lifelong knowledge production values. And all of these tie together with their experience of resiliency. And my talk is about narrative identity. After this slide, we will be discussing a bit of theory from philosophy, so specifically from Paul Ricoeur. Okay? So he's a French philosopher. He's had a lot of influence with hermeneutics and phenomenology. And what I really want to talk about here is that we can bring this framework, okay, this philosophical anthropological framework, as a way to see how interlinkages between nature and culture work, all right? And in response to different risks. So for Ricoeur, there are two dimensions of identity, the sameness identity and selfhood identity. Idem, which is the identity that stays the same and never changes, is always in dialectical relationship
with the IPSA identity, which is basically the sameness of identity across those different changes. And all of these dialectical movements, yeah, sublate, to use a Hegelian term, into some sort of hermeneutical self. Basically, how I read, okay, and tell my story across time or my own personal history. So all of these elements, okay, are tethered together by the experience of temporality and how the experience of temporality forces us basically to ask ourselves, who are we, right? Where do we go? Where do we come from? And we can analogize this from to a community level, right? Idem identity or sameness identity is very much rooted in structure, okay? The layers of meaning that different systems and structures have given me to provide myself with kind of like a blueprint of myself, the whatness of my identity in dialectical relationship with selfhood, okay? Which is also connected to the will. I choose to be myself despite all of these changes, basically the who of this identity. And these form a dialectical relationship, again, tethered by the experience of temporality, to form, again, the hermeneutical self in relation to the community. Basically, how I am part of the story of the community despite all the changes that have been happening around the community and with myself. So identity takes on this narrative structure and self-interpretation becomes a function of selfhood, okay, through time and personal communal history. And of course, repeated exposures to hazards and the responses to different types of risk, okay, not only increase, okay, resiliency, it also provides community members with the narrative tools to aid in their sort of self-interpretation and self-realization throughout those crises. And narrative identity thus is an essential component in understanding the interactions between natural and cultural heritage values, because the hermeneutical approach, okay, emphasizes the intersubjectivity, okay, and the ethical nature of interpretation vis-a-vis these heritage values. Basically, it just puts human agency, okay, and the complex layers of meaning-making that human agency has, okay, in the valuation of these heritage values. And through this operation, community members are also able to form pathways to action because of their historical responses to risk. This phronesis, an Aristotelian term or practical wisdom, is thus a function, okay, of this hermeneutical self as it tries to navigate itself through changes. So in this manner, it can be read as some sort of community resiliency, a kind of practical wisdom that is formed and informed, okay, by the different interactions the community has with itself and with its natural environment. And they provide ingredients, basically, to attempt to retain and build that selfhood. And therefore, resiliency thus becomes part of the story they tell themselves as a community, in this sense, cultural heritage values, and as a manner of confronting risks, in this sense, manners of being resilient with the hazards that confront them. And this is no doubt seen in the Mayan area. The Philippines was hit by 22 weather disturbances last year, with the major disturbances hitting actually the region at their respective peak strengths. One of them, as I will discuss later, became the most powerful typhoon on the planet last year. And of course, the Mayan area is specifically vulnerable because of the increased risk of lahars. So the big typhoon that hit was Typhoon Goni, around 315 kilometers per hour winds, tracking just northwest of Mayan. And early warning systems were compromised because of the shutdown of a media company by the government here in the Philippines. And one of the tragedies that happened there was that the village of San Francisco in the municipality of Ginobatan disappeared because of lahar. Around 47 people lost their lives. And this is a kind of like a regular occurrence. Not the deaths, but the lahars. And of course, with that came the increased risk of increased transmissions of COVID, right? So despite super spreader fears and overcrowding in these evacuation centers, they were still managed well eventually with social distancing protocols in place.
sanitation protocols in place as well. And during the period post-typhoon, as you can see, the typhoon hit around last week of October. Active COVID cases in the region actually went down in the area. Okay, so we have to ask ourselves, like, what are those resources in the community that made them manage the crises well? Earlier that year, there was another typhoon that passed by the exact same area. And it was really the first time the communities were able to confront both the typhoon and the dangers of living near a volcano with the pandemic involved. So they had to do a lot of adjustments, 2 to 3 families now, to observe social distancing protocols in evacuation centers instead of 4 to 6, and a lot of contextual and comprehensive information and warning systems were still in place, and they were able to integrate COVID health protocols easier because there was already the system in place. One particular official said that we just have to combine the practice that we do for different hazards for as long as lives are not threatened, sacrificed, or at risk. So we can see here that the committee actually has an appreciation of COVID as one of the many risks that they have to face, simply because they have been accustomed to facing these risks. And of course, we see that there are different challenges involved to integrate risks related to COVID in the DRR framework. One, some local governments reallocated their disaster budget for the procurement of COVID-related equipment. So that meant a lot of the resources that were initially pinned, all right, for other kinds of disasters that they were already expecting, okay, were diverted. And of course, psychosocial issues were abundant. And because of this, training for first responders have also been reduced. Yes. And the long-term solutions that have been seen as a way forward to this is basically more organic integration of new media, social media, different forms of communication and first response and information dissemination. Second, capacitating trust building in a post-truth societal context, especially now where talks of vaccines are rife also with fake news and the popularity of alternative medicine and those kinds of discourses, right, through social cultural events. Okay. Third, integrating more psychosocial support systems in post-disaster contexts. Fourth, communications and public science training for first responders and co-creating organic communication strategies with local knowledge bearers. This is where we see the interface between nature and culture and how, as a way forward, it can actually confront risks, multi-hazard risks. And lastly, utilizing cultural attributes and integrating them in early warning systems for more effective dissemination and communication. I wasn't able to discuss in depth what the cultural attributes were in the area, but a lot of these attributes involve early warning systems in the form of community stories and myths. For example, before the volcano erupts, there's a story that a white lady will show up and will go down the volcano. And when the community people see this, it's a sign for them to leave. So these things help in coping with different kinds of risks from a cultural perspective. So last slide, conclusions and reflections. So by adopting this hermeneutical approach to identity and a very theoretical approach to identity, we're able to see how communities are able to build and sustain resiliency as practical ways of interpreting and telling their own story, not only to themselves, but to others. And eventually to the world through World Heritage, right? COVID-19 and other emergent infectious diseases are read as sort of like part of a bigger story in these high-risk communities precisely because of their hermeneutical identities. This approach thus reveals the place of human agency, okay, for communities in their quest to tell a better story about themselves, to themselves, and to others. And of course, it is a challenge to sustain this hermeneutical identity as it faces the loss of traditions due to a number of socioeconomic factors, not to mention what we call environmental generational amnesia, for example.
And hence the need to protect these particular heritage values in a very comprehensive and inclusive manner. So that ends my presentation. Thank you everyone for listening. I'll stop sharing now. Thank you, Jefferson. Great presentation. Now I will call Andrea. Andrea. Andrea, Dr. Andrea Ortega, please. Hello. I will share my screen. I will speak in English. Sorry. Something wrong, Andrea. I can't show the presentation. I guess. Wait a second, please. Take your time. Can you see it now? Yes. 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 Okay. Okay, so good morning, everyone. Thank you for inviting me to this session about identity and resilience in World Heritage Sites. I will present part of my PhD research in Australia. The title of my presentation is Heritage Management in the Context of Climate Change, the Uluru Kata-Yuta National Park in Australia. So to begin with, it's important to understand that the relationship between climate and society has been dynamic throughout history, as well as shocking and also creative for humans. When unexpected environmental changes have occurred, humans have had to seek new ways to cope these vicissitudes. This elemental relationship has now taken a close turn because future climate would not be like in the past due to globally accumulated human actions because of the Anthropocene. This response of society in every dimension of global climate change is mediated by culture. However, projected relationships between climate and culture are rarely mentioned in the reports published by the Intergovernmental Panel on Climate Change, the IPCC. So as culture and communities are rooted in places, climate change impacts may change them in undesirable ways, and this could be perceived as important loss. In this context, the practice of heritage conservation implicates to carefully managing changes. So it is indispensable to reject the traditional vision that cultural heritage is transmitted from a precious past to an assumed safe future. Thus, an innovative outlook of heritage conservation, considering both tangible and intangible values, and the adaptive capacity of communities and institutions is needed. From the beginning of the 19th century, the concept of heritage has progressively evolved with
has also implied an evolution and diversification of heritage values, including the consideration of landscapes as heritage. In 1992, the UNESCO World Heritage Convention became the first international instrument to recognize and to protect cultural landscapes. The committee acknowledged that cultural landscapes represent the combined works of nature and of man, and they are illustrative of the evolution of human society and settlements over time under the influence of the physical constraints and opportunities presented by their natural environment. So the UNESCO World Heritage Convention defined three different categories of cultural landscapes. The first category of cultural landscape is landscape designed and created intentionally. The second category of cultural landscape is organically evolved landscape. And the third category of cultural landscape is associative cultural landscape, which is recognizable because of its religious, artistic, cultural, or cultural associations with a natural element beyond material evidence that may be insignificant or even absent. So the first World Heritage site nominated under this category, under the category of cultural landscape, was Tongariro National Park in New Zealand. And then that was in 1993. And then in 1994, Uluru Kataiucha National Park, or Ayers Rock, is also known as Ayers Rock, was nominated as World Heritage Site under the criteria, 5, 6, 7, and 8, which features spectacular geological formations that dominate the vast red sandy plain of Central Australia, as you can see in the photo. And the traditional owners of Uluru Kataiucha are the Anangu Aboriginal people. So Uluru Kataiucha considered outstanding universal values beyond the traditional Eurocentric approach and recognized the non-monumental character of cultural landscapes. So the link between cultural and ecological diversity and the sustainable use of land is something that is very important in the outstanding universal value of Uluru. So in this context, Australia and New Zealand encourage the significance of associative cultural landscape, which went beyond this the traditional Eurocentric approach to define outstanding universal values in World Heritage Sites. The World Heritage nomination in Uluru highlight the park's plan of management, which emphasized the centrality of Anangu scientific knowledge and traditional land management practices. Anangu are the several Aboriginal Australian groups that are located in the Western Desert, and it embraces different tribes or peoples, the Indian Yara, the Pinyan Yara, the Yan Kun Yan Yara groups. And the Anangu have developed a great capacity to adapt to a territory with a very hostile climate. They have shown abilities to stand a wide range of environmental temperatures in various ways. And here the temperatures reach more than 50 degrees, and they have managed to adapt these temperatures and the difficult effects of climate change. And Tukurpa is a word of the language of Anangu people, is the foundation of Anangu culture. The word Tukurpa has many deep and complex meanings. It is the religious philosophy that links Anangu to the environment and their ancestors. Tukurpa stories talk about the beginning of time when ancestral beings were created, first created the world,
And these stories contain important lessons about land and how to survive in the desert, as well as different rules for appropriate behavior in this land. Tucurpa stories are also used like maps, and they tell where important places are, how to travel from one place to another, and where and when people can find water and food. So in 2010, the director of national parks developed the Uluru-Kata-Yuta National Park Management Plan. The board management vision indicates that this landscape is and always will be a significant place of knowledge and learning. And other plants, animals, rocks, and water holes contain important information about life and living here now and for all time. So this management plan indicates that Anangu and Tucurpa are relevant knowledge, and this knowledge will look after health of country and community, will help the park to become known as a place of learning, knowledge, and understanding about culture, country, and custom, and will protect world heritage, natural and cultural environments in harmony with Australian social and economic aspirations. As Uluru is this massive sandstone monolith that you can see in the heart of the Northern Territory, the park's value are potentially exposed to a number of impacts associated with climate change, and these are more vulnerable because the annual average temperatures will increase. So Uluru-Kata-Yuta National Park has this climate change strategy prepared by the Director of National Parks, and this strategy is based on that this cultural landscape represent the combined works of nature and Anangu, and the Anangu knowledge of sustainable land, the knowledge of sustainable land use derives from a detailed body of ecological knowledge, which includes a classification of ecological zones. So this knowledge contributes significantly to the ecological research in the park and also to the management of the park. So there are many practical issues related to the management of the park that involves the knowledge of Tucurpa. And one of the most basic issues is that Anangu recognize 5 different seasons, but these are becoming more extreme because of climate change. You can see here the 5 different seasons that Anangu people recognize. And also using fire has been a part of land management and Tucurpa. Many of the plants of the park rely on fire to regenerate. So patch burning stopped when many traditional owners were removed from the region in the 30s. And as a consequence, in the 70s, the fires burn out more than 70% of the park. So they realized about that, and the park managers realized that they need a different approach to fire management, and this relied on the techniques that have worked for many thousand years with the Anangu people. The park managers approached to the traditional owners, to Anangu people, and they now are together developing a system of patch burnings for the sustainable use of the park. Tucurpa also provided rules, as I just said, rules and behavior to care and use water holes. And Anangu recognized three main
kinds of water sources, as you can see the slide. And these water sources are important part of the management of the landscape. So cultural water values are also part of the methods that are integral to the management of the park. Finally, potential impacts of climate change to biodiversity have implications on Anangu food resources, which implies both natural and cultural values to be more vulnerable. The ability of Anangu to maintain a detailed body of knowledge of the ecology of the park and the response of plants and animals to change in temperature, rainfall, and fire regimes will contribute greatly to responding to these challenges of climate change. So this knowledge will continue to contribute significantly to cooperative research into the implications of climate change, associated monitoring activities, and management of the park to maintain Anangu cultural values. So the management of cultural landscape under a changing climate needs a constant monitoring and research. Thank you very much. And if anyone from Spanish-speaking countries in Latin America are interested in this topic, I have two articles in Spanish, because for me it has been important to transfer this knowledge to my native language. So these are the articles in English, and that is my PhD thesis in English. Thank you. Thank you very much, Andrea. Now I call from Europe the Dr. André Schultz. Please, André, she will talk about when a pandemic generates cultural heritage, the case of the abandoned mine of Amiantos in Cyprus. Please, André. Okay. Hello, everyone, and thanks for accepting my proposal. I will now present you cannot see my screen already? Yes. Yeah, okay. Perfect. So the subject of this presentation is when a pandemic generates cultural heritage, the case of the Amiantos asbestos mine in Cyprus and the outstanding mining parks of Rio Tinto and Almadén in Spain. Well, the starting point for this presentation is a peculiar pandemic caused by the mining exploitation of asbestos in the island of Cyprus during the 20th century. Even if it did not spread as much as other pandemics, it had huge impacts on human health, causing the death of hundreds of workers and inhabitants of the surrounding area, as well as irreversible environmental consequences. The case of the Cypriot mine is not unique, but just an example among so many mines that exist in the world and which have caused serious diseases, accidents, and environmental impacts. Therefore, we can describe it by using the concept of mining pandemic. At the same time, several mining landscapes produce valuable cultural heritage rooted to the identity of the society where mining activity takes place. They constitute peculiar cultural landscapes, which, despite being evident testimonies of man's effort to have natural resources at his service, they are used to be rejected due to their negative effects, leading to their abandonment and oblivion when mining operations end. In many cases, due to the concern and legal requirement to correct landscape alterations and to mitigate the environmental impacts of mining activity, the valorization of mining heritage is postponed and the cultural values disappear. However, in this last decade,
Despite rejection and degradation, there has been an increasing awareness of the significance that many mining exploitation presents due to their strong relation to local culture and their potential to be converted into active resources. As a result, interesting and heterogeneous actions have taken place oriented to recovery and valorization of mining heritage. We will examine how the mining exploitation of asbestos in Cyprus, such a contaminating and harmful material for human health and the environment, has generated a valuable cultural heritage which is still ignored due to the necessity to eliminate its environmental impact. Also, it's of great interest to compare this case with two exceptional projects of mining recovery from Spain, where environmental restoration does not restrict the preservation of traces of extractive activity. On the contrary, they become protagonists. These are the cases of the Rio Tinto Mining Park and the Almaden Mining Park. This was declared World Heritage Site in 2012. Even if these projects correspond to a very small part of the abandoned mines existing in Spain, the great success they show verifies that the potential reconversion of the Amiantos mine and of other similar mines can stimulate a new socio-economical development for local communities. Amiantos represents 80 years of history of the mining industry of Cyprus. Starting in the beginning of the 20th century, the exploitation of the asbestos led the country to an industrialization without precedent. It's located on the mountainous part of the island. It occupied 3.5 square kilometers. At that time, it was the biggest asbestos mine in Europe and one of the most important ones in the world. Over the years, a complete and self-sufficient village was formed, equipped with every kind of services and inhabited by more than 10,000 people. The mining community of Amiantos was blessed to have stable income in those difficult years when Cyprus was a British colony. Nevertheless, it was unaware of the serious impacts of the mineral on health. Innovative constructions and systems appeared, like the funicular railway which served the transportation of the mineral to the port, 9 primary mills where the treatment of the asbestos was realized, the new primary mill, an advanced 9-story building, transportation lines, houses of different typologies, among other remarkable elements perceived as landmarks and places of reference for the local community. At the same time, the collective memory was enriched. The memories of working in the mine, the ways of living, and especially the idiosyncrasy of the mining society. In contrast to the expected rejection, the former workers and their families transmit pride and gratefulness for their splendid past. In the 80s, the international campaign against the use of the asbestos concerning its negative effects on health caused a considerable drop in its demand and serious problems for the mining company, leading to the closure of the mine. The village was then abandoned and the industrial complex went out of use, leaving behind many tons of debris, as well as serious environmental, economic, and social problems. A few years later, an ambitious project of environmental restoration was launched, which managed to reduce contamination and improve the landscape conditions. However, the video should start here. Let me show it manually. Should be something from Zoom. So, however, the outstanding buildings, the installations, and workers' houses remain unattended and exposed to very further deterioration. What is more, in the attempt to restore landscape in an apparently natural state, the impressive open cuts were dissimulated and the traces that mining activity produced on the territory were lost. This is the situation of the mine after the restoration, as you can imagine. However, the perception of mining complexes as places of memory and identity
together with the opportunities they offer to be converted into active resources at the service of local development, permits, in certain cases, to make compatible environmental remediation and valorization of cultural heritage. This trend is materialized through extraordinary projects where testimony of mining activity has put in value. The recovery of Rio Tinto, one of the most ancient mining areas in the world, began in the beginning of the 90s. The mines were closed one decade earlier and left behind serious contamination problems caused by the acid effluents and heavy minerals discharged into the river, resulting in irreversible alterations of the surroundings. In view of the environmental deterioration, the regional government of Andalusia launched an ambitious regeneration plan that achieves notable improvement for the natural environment. In the same period, a foundation was created aiming to restore the historical cultural heritage of the zone and to encourage tourist activity as an alternative for the socioeconomic development of the region. Once the contamination of the land and the river was controlled, a cultural heritage project was redacted to put in value the historical significance of the place. Rio Tinto Mining Park, inaugurated in 1992, offers to visitors an authentic image of the landscape originated by intense extracting works. The river, with its characteristic reddish and yellow colors, as a result of the discharge of heavy metal sulfate, is always present. Over time, the park has become one of the most visited tourist and cultural attractions on a territorial scale in the country, and interprets the most relevant components of the mining basin. Some years later, a similar initiative started for the creation of the Almaden Mining Park in a region characterized by the extraction and production of cinnabar and mercury for more than 2,000 years. The rehabilitation of the large dams and the contaminated land required by law was followed by a cultural project with the aim of interpreting the complex processes of mining exploitation and the mining culture. A part of the mine has been conditioned to be accessible by visitors, and that constitutes the main attraction. The visit is complemented by museum spaces and exterior attractions, mostly installations conserved in situ, as well as other cultural landmarks related to mining activity, situated in the village of Almaden and in its surroundings. Overall, starting from the study of the Amientos mine, we have revealed how dirty and degraded landscapes, which have so much damaged natural environment and human health, can be converted into a valuable resource at the service of the local society. The outstanding projects of Rio Tinto and Almaden, even if they are the exceptions among so many mines that remain in disuse, represent a paradigm shift towards the valorization of places which are used to be rejected because of their harmful impact. Also, they highlight remarkable potential in similar situations. The success they are achieving shows how the existence of cultural values in degraded places encourages intervention methods that combine environmental recovery and conservation of the traces of mining activity. It's evident that the processes implemented in projects oriented to the valorization of mining cultural heritage are conditioned, or in many cases are limited, by very diverse factors. And there is no doubt that there is still a long way to go in this aspect. The projects that have been realized so far show how in certain cases it's achieved to face the challenge of overcoming the competition or the conflict between the legal obligation of environmental restoration, the necessity of economical and social regeneration, and the defense of mining cultural heritage. And what is more, how all these objectives are harmonized, thus providing valuable knowledge and experience that can be useful in future projects. And thank you so much for your attention. Thank you, Andre.
Now we will start our presentation in Portuguese. I remember that we will have simultaneous translation into English. Click on the interpretation button at the bottom of the screen and you can choose the language. Vamos começar nossa apresentação em português. Lembro que a gente tem um botão na parte de baixo da tela chamado Interpretation, que você pode escolher a fala em inglês e que também pode ser feito para, quando cairmos nos debates, as perguntas em inglês. Se você botar o canal em português, você vai ouvi-las em português e vice-versa. Please ask everybody to ask your questions in the chat, in English or in Portuguese. Peço a todos que façam suas perguntas no chat, em português ou em inglês, e solicito aos palestrantes que vão entrar agora para tentar se manter nos 10 minutos, por favor. Chamo agora o professor Cláudio Zungheni, de Moçambique, que vai apresentar a palestra Identidade Ambígua, Dinâmica Social e Resiliência, visões das comunidades locais sobre o patrimônio da ilha de Moçambique. Por favor, professor Cláudio. Boa tarde. Boa tarde, Cláudio. Oi, Leonardo. Eu estou com dificuldade de fazer aqui o compartilhamento da tela. Na verdade, Cláudio, é a primeira vez que faço. Deixa eu tentar te orientar. Na tela do Zoom, ali embaixo, clica nela, por favor. A câmera azul, lá embaixo. Azul? Aqui embaixo, nessa câmera azul. Sim. Não. Não, do lado do ícone do Chrome, aqui, abaixo. Onde estão vários ícones aqui abaixo na sua tela? Escreva aqui para procurar, está vendo ali? A barra do Windows. Aqui abaixo. Desce, por favor, na linha do relógio. Lá abaixo, Cláudio, na linha do relógio. Aí, aqui, volta, vem aqui, ó, do lado do ícone do Chrome, desse navegador, tem uma câmera branca, mais abaixo, vem aqui com a sua seta, mais abaixo, por favor. Aqui? Não, sai daí, aqui, vem à esquerda, agora, aqui, desce, aqui, aí, desce para... Não, volta. Yeah. Aqui, Cláudio, tem uma câmera branca, aqui embaixo, consigo. Do lado do ícone do Chrome. Bruno, não. Acho que é melhor. Bruno, sim. Eu acho que é melhor que com uma cruz que feche o Chrome. Sim, que apareça, fecha o Chrome. Fecha o Chrome e que apareça o escritório. Você agora tem que abrir a apresentação. Aqui novo compartilhamento? Não precisa. Basta abrir sua apresentação. Basta abrir seu arquivo, Cláudio, sua apresentação. Posso abrir agora? Pode. Sim. Está funcionando. Tudo tá bem. Está funcionando. Tá bem. Boa. Isso. Goods. Ok, é complicado isso. Já está? Sim, já está. Oh, tá. Peço desculpas aí aqui. Tá. Sem problemas, tá. Cláudio. Tá. Mais uma vez, boa tarde a todos. Cláudio. Cláudio, se você fizer o modo apresentação, vai ajudar, porque está pequeno. Ah, ok, está bem. Perfeito. Melhor, né? Tá, mais uma vez, boa tarde a todos, obrigado pelo convite.
Na verdade, calhou numa altura em que estamos com muito trabalho aqui. Eu, há quase um mês, assumi aqui a diretoria do gabinete, né? A ministra da Cultura e Turismo me nomeou diretor do gabinete e a demanda de trabalho agora já é maior, né? Mas como tinha compromisso de apresentar o tema, eu achei que devia me esforçar um pouco para poder conversar aqui acerca deste tema, que eu acho que é muito importante, porque tem a ver muito com o meu trabalho no gabinete, bem como na academia, né? Então, eu queria falar sobre esse tema que tem a ver com a identidade ambígua, dinâmica social e resiliência, visões das comunidades locais sobre o patrimônio da ilha. É, na verdade, algum resultado da minha pesquisa de mestrado em 2019 e que eu acho que poderia compartilhar aqui e também associar um pouco com aquela que é a minha experiência de docência na universidade, né? Então, este é o mapa da Ilha de Moçambique, né? A vista aérea da Ilha de Moçambique. E o mapa aqui é um mapa manual, né, de 1991, o ano em que a ilha foi inscrita na lista do Patrimônio Mundial da Unesco. Como podemos ver, nesta época as coisas ainda eram arcaicas. Então, a ilha, ela vai no meio pequena e depois ao redor, tudo tracejado em vermelho, é a zona de tampão, zona de proteção, né? É, zona de amortecimento, podemos chamar assim no Brasil, né? Chamamos aqui por zona tampão. Então, a ilha de Moçambique foi a primeira capital do país, não vou ler muito aqui, tem a ver com a história, mas até 1898 foi a primeira capital de Moçambique, depois mudou para Maputo, né? Então, ela é exemplo excepcional de mistura de diferentes povos do mundo, né? Desde árabes, persa, indiana, europeia, incluindo os bantos, os suaíli, que são a mistura da ilha, da cultura da ilha com a das outras ilhas do Índico, resultou na cultura suaíli, que até hoje é dominante aqui na costa oriental africana. E os critérios que a Unesco usou para, de fato, a ilha ser inscrita são os critérios 4º e critério 6º, não vou me alongar muito aqui. Saber que a ilha de Moçambique, a sua estrutura urbana é composta por dois núcleos urbanos, a cidade de Makuti, esta de construção tradicional suaíli, que é esta, são duas fotos, e temos outro núcleo urbano também, que é a cidade de Pedregal, com construção, podemos dizer assim, de influência europeia, asiática e um pouco também de influência africana. Então, esta aqui é a cidade de Pedregal, né? É outra parte do conjunto arquitetônico, porque é de Moçambique, é patrimônio mundial no seu conjunto, quer dizer, que inclui as duas cidades, né? A cidade de Makuti, que eu mostrei as fotos, e a cidade de Pedregal. Eu acho que é importante discutir este tema tendo em conta alguns aspectos, algumas premissas iniciais. Um deles tem a ver com a estrutura da população da ilha e atividades econômicas. Eu acho que é preciso pensar o patrimônio também olhando um pouco para aquilo que é a característica da comunidade local. Temos uma população com cerca de 55 mil habitantes. E que a ilha, estou a falar da ilha de Moçambique, mas também atualmente a ilha de Moçambique não é só a parte insular, mas tem a parte continental, também é um distrito. Mas o que é patrimônio mundial é exclusivamente a parte insular. E aí residem 15 mil habitantes. Quer dizer que este número está muito acima daquilo que é a sua capacidade de carga. Quer dizer que há muita gente na ilha. Ela está muito, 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 muito sobrecarregada. E depois, muita população que vive na ilha vive na espina. E isso também faz com que o patrimônio seja muito afetado, né? Porque há muita carga sobre patrimônio, há muita pobreza na cidade, e isso tem reflexos muito negativos na questão da conservação do patrimônio. E atividades econômicas da ilha, por ser uma ilha, pratica-se muito a pesca artesanal e também a produção de sal, e um pouco de turismo comunitário, né? O turismo local que tem sido agora, infelizmente, muito afetado pela pandemia da Covid-19. Então, podemos ver aqui, já começamos a entrar aqui numa situação de dificuldade de vida, né? Se o turismo é uma das bases da economia, e agora com a Covid-19 o turismo está afetado naturalmente, isso também tem impacto na conservação do patrimônio. E o tema que me propus a comentar aqui, a discutir um pouco com vocês, tem a ver com a questão de identidade. Discute-se muito agora na ilha que tipo de identidade temos, né? Então, eu fui buscar aqui alguma referência bibliográfica daquilo que é identidade
para tentar entender isso, tendo em conta as dinâmicas sociais que acontecem em diferentes momentos. Então, sentimos que, a nível da ilha, tem-se registrado avanços e também alguns recuos. Por quê? Porque não há... É complicado hoje ter-se uma certeza de que tipo de identidade nós temos, por exemplo, para a ilha de Moçambique. O que acontece é que, quando se fala de património cultural, é preciso ter em conta que nem sempre podemos ter o que pensamos que pudesse ser fácil para tudo. Então, há aqui muitas questões. Temos questões de mitos, por exemplo, na ilha de Moçambique. A questão do saber mitológico é muito importante. As narrativas são criadas em torno de mitos, mas que os mitos muitas vezes não conseguem explicar as dinâmicas sociais atuais. Então, é porque morar num lugar sempre significa também apropriar-se deste mesmo lugar através do imaginário. Então, as populações locais, elas imaginam cenários de como é que poderiam, por exemplo, viver na ilha. Mas, em contrapartida, existem normas, né, por ser patrimônio mundial, no qual é preciso que haja um conformismo. Então, aí a identidade começa um pouco a ser estremecida. Porque o que acontece é que uma coisa é a ilha ser patrimônio mundial, outra coisa é saber a sua dimensão familiar. Ou seja, são casas em que vivem lá pessoas, em que elas sentem que esta carga simbólica de casa muitas vezes entra em conflito com aquilo que é a carga simbólica do patrimônio mundial. Okay? Então, aí estamos diante de dificuldade de identificar agora uma certa identidade. O que se pensa muitas vezes que o patrimônio do patrimônio vivido e um patrimônio sentido pelas pessoas. O que elas vivem, o que elas sentem são os mitos, são as narrativas locais, são os modos de vida tradicionais, são os modos de vida ancestrais, são as formas de organização urbana, digamos, não muito sustentável para o mundo de hoje, mas que é isso que faz com que elas, de fato, sintam a ilha, e não uma ilha, na visão deles, como sendo uma ilha, um poder, um patrimônio instituído por uma nova regra, em que já aparece a Unesco, em que já aparecem convenções, que já aparecem recomendações, aparecem regulamentos, aparecem leis, e que, de fato, isto é bom, né? De fato, o patrimônio ele tem que ser institucionalizado. Mas, em contrapartida, é preciso criar aqui um meio termo para que, de fato, as pessoas sintam que a sua visão sobre patrimônio, a sua visão tradicional, a sua visão mitológica, tem espaço nessa visão, digamos, formal do que é patrimônio pela Unesco e pelo governo moçambicano, pelas cidades competentes. Okay? Então, perante isso, eu coloco... Estamos diante de uma identidade construída pelas comunidades ou uma identidade instituída? Então, essa é a pergunta que eu coloco. Perante esse cenário que se vive na ilha de Moçambique, né, fruto da minha pesquisa e com muita sorte do meu trabalho diário, eu pergunto, estamos diante de que tipo de identidade mesmo para a ilha de Moçambique? Identidade construída pelas comunidades ou identidade instituída pelo poder patrimonial? A resposta a esta questão a que eu cheguei é que estamos, sem dúvida, perante uma identidade ambígua. Mas é importante tirar vantagens desta resposta. Não podemos entender isso como se fosse um problema. Eu acho que é um desafio que se coloca aqui, porque por detrás disto estão estratégias de apropriação e de legitimação do objeto, porque é preciso criar aqui uma ligação entre o indivíduo, a família e a coletividade. Porque o patrimônio, ele instituído, é preciso que haja este elo de ligação. Aí eu penso que teríamos uma identidade, não uma identidade, mas todas elas iam converger naquilo que é o objetivo geral de conservar a ilha. Conservar a ilha com os princípios da Unesco é o mesmo que conservar a ilha com os mitos, com as narrativas locais, com as formas tradicionais de vida. No fundo, o que queremos é garantir a continuidade do legado. Então, uma questão também que se coloca muito aqui tem a ver com a identidade na comunidade. Será que isto é um elemento, por exemplo... É preciso ver como é que as pessoas, ou é um desejo imposto por estes princípios, por essas cartas internacionais, por estas convenções. Será possível conciliar os dois sentidos?
Eu acho que é o que todos querem, mas é preciso ver como conciliar os dois sentidos. Um sentido próprio, que as pessoas querem preservar, outro sentido é que querem preservar, mas devem preservar porque há um poder internacional, né, na qual o país está vinculado, que é a Convenção, que diz que, por ser patrimônio mundial, tem que ser conservado. Então, eu acho que estes dois sentidos devem ser equacionados no dia a dia, e eu tenho a sorte de trabalhar com um órgão de gestão de patrimônio, ao mesmo tempo ser docente universitário. É interessante que, na universidade, eu critico o que eu faço como gestor de patrimônio. Eu faço uma crítica daquilo próprio, da minha atuação como gestor de patrimônio. Porque eu estou, como gestor, eu cumpro um protocolo estabelecido de como é que tem que ser feita. Mas, de fato, na universidade, há outros princípios, há teorias, como tem que ser. Mas, muitas vezes, há essa situação de nem tudo que eu digo é aquilo que eu aplico no terreno. Então, é interessante ter estes dois sentidos. Mas também eu queria trazer aqui uma reflexão, trouxe isso na minha dissertação de mestrado, porque esta conciliação entre a vontade própria da comunidade e a vontade, digamos, fruto daquilo que é o compromisso do Estado moçambicano com a Unesco, faz com que, de fato, vamos tentar aqui criar um meio termo para ver se conseguimos aglutinar tudo, mas isso não é automático e não é consensual, porque isso vai levar o seu tempo, porque o sentido de pertencimento ele tem que ser construído fruto das dinâmicas da sociedade. Okay? E mudam-se os tempos, como diz Camões, também mudam-se as vontades. Então, é preciso fazer um acompanhamento dinâmico dessas mudanças que vão acontecendo. E daí podemos ter uma certa apropriação, que é muito, muito, muito complexa perceber isto, mas eu penso que é possível chegar-se a esta conclusão. Então, eu tenho esse texto aqui, é uma passagem do Forjás, com o arquiteto moçambicano. É interessante isso, fala de novas gentes na ilha, quer dizer, trazem novos hábitos. Então, implica uma espécie de recriação sempre da mesma coisa. Então, tem nova gente que não tem muito, e digamos, tem interesse, sim, mas não interesse genuíno na ilha, natural da ilha. Por exemplo, diz que a verdadeira cultura da ilha é a dos bairros, lá nos bairros da cidade de Macuto. Ele diz que é lá onde está a verdadeira cultura da ilha, as tais dinâmicas sociais. Ela diz que a ilha foi construída para servir os interesses de uma população para quem ela era a base física ideal. Num determinado momento histórico, essa população abandonou já há muito tempo a ilha e foi substituída por outra para a qual só certos aspectos particulares da sua estrutura urbana são relevantes, úteis ou mesmo entendidos. Quer dizer que a dinâmica urbana, as dinâmicas sociais, as novas gentes que chegam, trazem consigo novos hábitos que muitas vezes são adversos aos princípios de preservação. Muito obrigado e estamos juntos. Muito obrigado, Cláudio. Ótima apresentação. Chamo agora, por favor, do Haiti, o professor Anderson Joseph, que vai falar da COVID-19 no Haiti, o governo da doença e a cultura tradicional. Por favor, professor Anderson. Bom dia a todos e a todas. Aproveito a oportunidade para agradecer o Bruno, Leonardo, e em nome também do Humberto, a todos os organizadores e organizadoras desse seminário, e também parabenizar a todas as colegas e os colegas que me antecederam nesse painel de hoje. Então, a reflexão que eu trago para a discussão de hoje faz parte de um esforço coletivo, tanto meu quanto o Federico Neibuck, que também é professor de antropologia do Museu Nacional da UFRJ, que já vínhamos desenvolvendo pesquisa, principalmente no campo da antropologia no Haiti, e a partir do início da pandemia, o ano passado, começamos, de fato, a acompanhar os desdobramentos da pandemia no Haiti, principalmente as respostas da sociedade civil em relação à pandemia no país. Então, a minha reflexão de hoje faz parte um pouco desse esforço e também um recorte de alguns artigos que publicamos o ano passado,
Um deles está em inglês, na revista Sociedade, Cidade e Sociedade, nos Estados Unidos, uma revista de antropologia. E a outra também é uma revista de antropologia, só é uma revista de horizontes antropológicos da revista da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, para quem se interessa posteriormente para consultar esses textos. Então, no Haiti, no início da pandemia provocada pela COVID-19, o medo que tomou conta das ruas após o início dos primeiros casos em 16 de março do ano passado, transformou-se em um sentimento de preocupação e de cuidado coletivo no país, mas não só no país, mas também na diáspora, né? Principalmente os haitianos residentes, seja nos Estados Unidos, Canadá, França, entre os outros circuitos da geografia da diáspora haitiana, nesse caso, atualmente em países da América do Sul, como o Brasil, Chile e assim por diante. As restrições à mobilidade no território nacional e nos circuitos transnacionais haitianos, incluindo o retorno ao país e a diminuição das remessas, tiveram efeitos imediatos, né? Intensificando a crise e o sofrimento das pessoas e das famílias, e, independentemente dos números epidemiológicos da COVID-19, se mantiveram relativamente baixos no país, né? Comparando com o país vizinho, que é a República Dominicana, Cuba, entre outros países do Caribe. Só para vocês terem uma ideia, neste mês de maio de 2021, do ano de 2021, contaram-se 264 mortos e pouco mais de 13 mil contagiados no país. Isso contraria todas as previsões que anunciavam uma tragédia sanitária de enormes dimensões no país. Em março do ano passado, por exemplo, falava-se que até o fim do ano, haveria 300 mil mortos ocasionados pelo novo coronavírus. Evidentemente, esses prognósticos apocalípticos se renovam, mas sem ser realizado até agora. Então, as especulações sobre as razões da baixa incidência da pandemia até agora no país apelam a quatro argumentos. O primeiro, se trata da subnotificação. O segundo, a pirâmide demográfica, que, como em outros países de uma extrema pobreza, é muito reduzido nos grupos de idade mais avançada e mais afetados pelo novo coronavírus. Até agora, a expectativa de vida no Haiti é de 63 anos. O terceiro argumento é o estigma sobre a doença, que, devido ao seu alto potencial de contágio, estimula o ocultamento de COVID-19 como causa da morte. E o último argumento, que, a meu ver, que é o mais potente, né, para entender o cenário atual da pandemia do país, é o cuidado entre os próximos, entre os familiares, vizinhos, principalmente no âmbito das famílias e das casas. O uso da medicina tradicional, combinada com a agência positiva do Deus cristão, ou seja, a crença das pessoas do que estão sendo protegidas por Deus, mas também das entidades do vodu, ou seja, as divindades do vodu, aqueles que acreditam do que estão sendo protegidos pelos ancestrais, chamado na língua crioula os Lua. Então, o Haiti foi um dos poucos países qualificados como modelo pela Organização Mundial da Saúde devido à gestão domiciliar da doença. E esse julgamento da Organização Mundial da Saúde se refere menos às políticas do Estado, né, por mais que houve um esforço de programas do governo do Estado do Haiti, né, e para desenvolver mecanismos, né, de controle da doença, da circulação do vírus no país, mas a OMS coloca muito mais a ênfase sobre a ação de um conjunto de agentes que inclui organizações as organizações não governamentais, agências internacionais, organizações locais da sociedade civil, as famílias e o que nós chamamos no Haiti os médicos das plantas, ou seja, o médecin fei, que seriam os médicos tradicionais no país. Então,
no debate público haitiano e no debate internacional sobre o Haiti, se estabeleceu uma relação, eu diria, positiva entre o governo da doença e a cultura tradicional, marcadamente oposta àquela descrita por Paul Farmer em relação à pandemia de HIV em fim dos anos de 1980, principalmente nos Estados Unidos. E naquela ocasião, como lembra Farmer, a mídia e reconhecidos experts identificaram de forma errônea, eu diria, o Haiti como centro mundial da disseminação da AIDS, com base em argumentos que relacionavam a sua propagação a costumes e traços culturais, principalmente ao voodoo, a uma sexualidade supostamente descontrolada e a ausência de cuidados. E agora, essa mesma cultura tradicional do país seria responsável pela baixa incidência da COVID-19 no Haiti. Isso é reforçado pelo marcado contraste entre o Haiti e as nações vizinhas. Na região do Caribe, o único país que mantém números tão baixos quanto os haitianos, que é menos de 25 mortes por milhão de habitantes, é Cuba, né? Que, como sabemos, esse país, também caribenho, conta com um sistema de saúde robusto, além de indicadores sociais incompatíveis aos do Haiti. A diferença com o país vizinho, que é a República Dominicana, é ainda mais significativa. 10 vezes mais óbitos por milhão de habitantes. Na República Dominicana, atualmente, estimulam 3 mil mortes e 240 mil contagiados até agora. É uma população total semelhante ao do Haiti, que é em torno de 11 milhões de pessoas. Em janeiro deste ano, pouco antes da COVID-19, do ano passado, a Organização Médicos Sem Fronteiras divulgou um relatório mostrando que uma década após o terremoto que ocorreu no Haiti em janeiro de 2010, a maioria das organizações médicas comunitárias havia deixado o Haiti. No entanto, durante a pandemia, houve um incremento no número de leitos, de respiradores e de profissionais da área de saúde, como resultado de medidas governamentais e de organizações da sociedade civil, como, por exemplo, a Fundação Zile, né, que colocou em 100 médicos à disposição dos governos dominicano e haitiano, principalmente nas regiões fronteiriças de ambos países. Em março de 2020, quando estourou a pandemia no Haiti, foi criado pelo governo atual o Centro de Informações Permanentes sobre o Coronavírus, a Comissão Multissetorial de Gestão da Pandemia, que gerencia uma ajuda emergencial de 3 mil gud, que é a moeda haitiana, que é equivalente a 27 dólares americanos, destinada a 1,5 milhão de pessoas. O país também recebeu equipamentos médicos vindos do exterior, principalmente da China, além da doação de 20 milhões de dólares prometida pelo Banco Mundial. Mesmo assim, essa pluralidade de agências veicula campanhas educativas na mídia e nas redes sociais sobre hábitos de higiene, lavado de mãos, uso de máscaras e distanciamento social. Ainda nos contextos de maior densidade populacional, como nos bairros populares de Porto Príncipe, que é a capital do Haiti, as pessoas se cuidam, e as pessoas se cuidam especialmente dentro das casas. E esse cuidado é, por sua vez, estimulado pela ação dos agentes comunitários, pelas agentes sanitários nas comunidades e, principalmente, os médecins fei, ou seja, os médicos tradicionais. E em parceria com autoridades dos departamentos e das prefeituras e com agências internacionais. É importante salientar que boa parte dos afetados pelo coronavírus no Haiti opta por permanecer em suas casas e se tratar por meio da medicina tradicional.
acionando conhecimentos já testados em outras epidemias ocorridas no país, como notadamente a de cólera, que matou mais de 10 mil pessoas no país logo após o terremoto de janeiro de 2010. Só para vocês terem uma ideia, o ano passado, em julho e agosto, um comitê científico criado pela Université d'État d'Haïti, que é a Universidade do Estado do Haiti, identificou mais de 70 receitas à base de plantas medicinais utilizadas pela população haitiana no tratamento da COVID-19. O que, de alguma forma, reafirma o protagonismo da sociedade civil, a resposta à pandemia, na gestão da pandemia, independentemente da ação das autoridades haitianas. A ênfase na medicina tradicional e no cuidado no âmbito doméstico evoca, por sua vez, formas incorporadas de lidar com as calamidades coletivas e sanitárias. Memórias de outras tragédias, como a pandemia de AIDS, mais recentemente a epidemia de cólera, que eu mencionei, além do terremoto de 2010 e dos furacões que assolam a cada ano a região. Então, para concluir, enquanto os que estão fora do Haiti, ou seja, na diáspora haitiana, enviam informações sobre os seus próprios destinos e sobre a marcha da pandemia em diversos países do planeta, os que estão no Haiti mobilizam os recursos disponíveis para se virar na crise, na procura pela vida, que é materializado através de umas expressões haitianas em creol que diz chercher la vie mieux, ou seja, buscar uma vida melhor. Nos bairros populares de Port-au-Príncipe e mesmo nas regiões rurais, visitam-se os mercados à procura de plantas medicinais que aumentam a imunidade e protegem da doença. Em alguns locais, os médicos tradicionais passam de porta em porta oferecendo remédios. Uns e outros se mobilizam através, tentando buscar a vida, se cuidando de perto e de longe, se virando nas ruas e nos trajetos, acionando uma narrativa constitutiva das relações entre a população e o governo, alimentada pela memória da crise endêmica do país. E com isso, eu encerro por aqui. Muito obrigado, Anderson. Professor Anderson, chamo agora, por favor, minha colega, amiga Marcela Cananeia, que vai apresentar a palestra Cuidar é Resistir, atuação em rede das comunidades tradicionais para o enfrentamento à pandemia. Por favor, Marcela. Acho que você está sem som, Marcela. Não. Tem que... Fala, Marcela. Oi, Léo, está me ouvindo? Você está no canal inglês, Marcela. Você tem agora... que ir no canal português. Mas agora eu te ouvi. Sim, você está bem. Não, você ouve bem agora. Fala, Marcela, fala. Fala mais. Vocês estão ouvindo? Sim, sim, tudo certo. Tudo bem, tudo bem. Tá certo. Conseguem visualizar a tela? Perfeitamente. Tá bom. Bom dia. Primeiramente, agradecer o convite
feito aí pelo Leonardo, né, para a gente estar apresentando o nosso trabalho aqui da região da Bocaina. Vou apresentar o trabalho sobre, com o título, né, de Cuidar é Resistir, a atuação em rede das comunidades tradicionais para o enfrentamento à pandemia. A pandemia e as suas reflexões, né? O que, que esse momento tem trazido para a gente como reflexão do que a gente está vivendo, né? A pandemia do coronavírus, ele chegou em todo canto do mundo, né? Em cada canto foi desenvolvida uma forma para enfrentar e minimizar os impactos da pandemia sobre a vida, né? E aqui no território brasileiro deu início com agravamento em março de 2020. A emergência da pandemia recolocou novamente para a humanidade a sua dimensão de fragilidade e mesmo de impotência derivada do modelo de produção, consumo e organização social instituído pelo capitalismo, baseado no individualismo, na competitividade e na exploração predatória da natureza e do outro, né, para a maximização e apropriação privada do lucro. Esse trecho a gente retirou, né, do Relatos da Quarentena, um trabalho que foi feito pelo Observatório de Territórios Sustentáveis e Saudáveis da Bocaina, que é um projeto em parceria do Fórum de Comunidades Tradicionais com a Fiocruz. Foi um trabalho que a gente fez de pesquisa, né, durante esse momento todo da pandemia, observando, né, o território e como que o território reagia a esse momento que a gente estava passando. Então, acho que é isso, a pandemia ela provou, né, que o modo de produção, né, o modelo de produção do sistema capitalista, ele não é eficaz, né, ele não alimenta, ele não gera saúde, ele não gera segurança para as populações mais vulneráveis, né. Os povos que plantam e que pescam, que dependem também da natureza, né, para ter o seu alimento, a sua segurança e a saúde para enfrentar essas situações, como essa da pandemia, elas demonstram mais força, né, para lidar com essa situação quando você tem suas roças preservadas, né, sua cultura preservada, quando você tem o mar e a cultura da pesca. Então, a gente conseguiu fazer essa reflexão de que esse modelo capitalista, ele não é capaz, né, de alimentar e de dar segurança para o povo mais vulnerável e para os povos tradicionais. Nas comunidades tradicionais da Costa Verde, na região da Bocaina, no sudeste do Brasil, entre os municípios de Angra dos Reis e Paraty, que fica no estado do Rio de Janeiro, e Ubatuba, no estado de São Paulo, também dentro do Sítio Misto do Patrimônio Mundial de Paraty da Ilha Grande, foi desenvolvido um trabalho que resultou na campanha Cuidar e Resistir, que foi organizada pelo Fórum de Comunidades Tradicionais, criando uma rede de apoio para garantir a segurança e a soberania alimentar, bem como fortalecimento da economia solidária das comunidades tradicionais indígenas, quilombolas e caiçaras. Aqui a gente tem representando, né, pela imagem, um mapa da região. Aqui é a região da Bocaina, né, do lugar de onde eu falo, município de Ubatuba, já no estado de São Paulo, Paraty e Angra dos Reis. A região, ela integra um corredor da biodiversidade da Serra do Mar, né, que abriga uma das áreas mais ricas em biodiversidade de toda a Mata Atlântica e abrange mais de 100 territórios tradicionais, indígenas, quilombolas e caiçaras, e 18 unidades de conservação das três esferas do governo existente no Brasil. Inclui também aqui, né, essa área mais verde, o verde mais claro aqui. Ela está representando a área do Sítio Misto, né, porque inclui aqui nessa região o Sítio Misto do Patrimônio Mundial da Humanidade, que pega o município de Paraty e a Baía da Ilha Grande, e foi reconhecido pela Unesco em 2019. O Sítio Misto, ele compreende, né, a relação ancestral dos povos tradicionais,
que é essa relação, né, do homem e a natureza, que é a cultura e o meio ambiente preservado. E tem como valor excepcional a cultura viva. É um dos primeiros, né, bem brasileiro, inscrito na categoria de sítio misto pela Unesco. E essa região do sítio misto, né, ele abrange 4 unidades de conservação, sendo o Parque Nacional da Serra da Bocaina, o Parque Estadual da Ilha Grande, a Reserva Biológica do Sul, a Área de Proteção Ambiental de Caruçu, o Centro Histórico de Paraty, o Morro de Vila Velha, e também as áreas ao entorno, que também se insere aí nas áreas ao entorno outras unidades de conservação, né, ilhas e o território marinho. A região ela possui um histórico também, né, de luta pelos povos tradicionais, pela permanência nos seus territórios, de fatores como a grilagem de terra, que surgiu desde a década de 50, para a reintegração de posse, né, e expropriação das terras tradicionais, das populações tradicionais, a especulação imobiliária, a sobreposição com as unidades de conservação, os grandes empreendimentos, né, como rodovias, abertura da BR Rio Santos, né, BR-101, a usina nuclear, a exploração do pré-sal em territórios marinhos e o turismo em massa, né, o turismo desordenado, que atualmente aqui na região, né, é a fonte econômica daqui da região é o turismo, a maior fonte de renda, né, para quem mora aqui na região, e é um lugar que ainda tem muito forte a cultura da agricultura tradicional, né, e da pesca artesanal. O Fórum de Comunidades Tradicionais é um movimento social que surgiu a partir da união de indígenas guaranis aqui da região, né, quilombolas e caiçaras, e que abrange 3 municípios, Angra dos Reis, Paraty e Ubatuba. E essa união ela veio em busca do fortalecimento e unificação das lutas por direitos básicos, principalmente pelo direito de permanência no território. A missão do Fórum de Comunidades Tradicionais é lutar pelos direitos das comunidades tradicionais indígenas, quilombolas e caiçaras, fortalecendo a união dos povos, os seus modos de ser e fazer, desenvolvendo soluções técnicas e políticas para a promoção do território do bem viver. A campanha Cuidar e Resistir, ela partiu dessa iniciativa, desse movimento social, né, que é o Fórum de Comunidades Tradicionais, em conjunto com diversos parceiros que contribuíram para que essa ação coordenada pelo movimento, né, obtivesse sucesso e sucesso na sua execução, né. As lideranças comunitárias que compõem o Fórum de Comunidades Tradicionais, elas se organizaram para atender as demandas das comunidades nos municípios do qual o Fórum de Comunidades Tradicionais abrange, que estão, né, situados aí no interior do sítio misto do Patrimônio Mundial, que eu já citei na apresentação. A partir disso, foram criados vários grupos de trabalho, né, para a estruturação e execução da campanha. E todos os grupos de trabalho eles foram compostos por comunitários indígenas, quilombolas e caiçaras, com protagonismo muito forte também das juventudes e das mulheres. E a gente teve muito apoio, né, de parceiros técnicos e durante todo o processo a gente envolveu os agricultores e os pescadores artesanais para a construção, né, da campanha e para atender as comunidades aqui do território. Então, os grupos de trabalho eles tinham como função realizar o planejamento, o monitoramento e a avaliação dessas ações no território e dos grupos de trabalho que a gente criou, né, para dar conta disso tudo, foi o grupo de trabalho para a realização do diagnóstico situacional, onde a gente fez o levantamento das comunidades, né, qual que era a situação de cada família, a vulnerabilidade, né, de cada comunidade, onde a gente precisava dar mais atenção, tanto com produto de alimentos, né, quanto de produtos de higiene, de proteção, como máscaras, né, de proteção contra o Covid, em relação a acesso à informação também.
Fizemos um grupo de trabalho de logística, que foi o grupo que cuidou das entregas, né, de pensar como que a gente ia fazer para entregar as cestas básicas com alimentos, né, e produtos de higiene em comunidades da zona costeira, por exemplo, onde o acesso é somente por barco, e são horas, né, de barco para chegar. Então, a gente pensava tanto no trajeto terrestre, né, para sair do lugar onde a gente armazenava as cestas básicas para chegar até o cais onde ia sair o barco, e do barco para chegar na comunidade, da comunidade para distribuir para as famílias que tinham maior necessidade. Fizemos um grupo de captação de recursos, porque para fazer a campanha acontecer, a gente precisava arrecadar, né, recursos financeiros. Para isso, fizemos um grupo de trabalho também de comunicação, que cuidou do acesso à informação e cuidou da divulgação do trabalho que a gente estava fazendo, né, de construção de vídeos com os dados, né, que a gente precisava expor para conseguir agarrinhar mais recursos. Fizemos folhetos também de orientação, né, contra o Covid, que eu vou mostrar aqui um pouco mais para frente. Tivemos um grupo de trabalho COVID nas comunidades tradicionais, que envolvia Ministério Público, assessoria jurídica, que falava mais sobre a situação que estava passando cada comunidade, né, em relação a acesso à vacinação, né, a atendimentos médicos, como, por exemplo, uma aldeia que fica em Angra dos Reis, no município de Angra dos Reis, que tinha muito difícil, né, o acesso para chegar lá até o hospital. Então, a gente, nesse momento, foi pensando, né, como que a gente conseguiria garantir pelo poder público municipal uma atenção especial para aquela aldeia indígena. Então, foi através desse grupo que a gente fez essas discussões mais de apoio e assessoria jurídica. O grupo de trabalho de cadastramento para o auxílio emergencial, alguns municípios ofereceram auxílio emergencial e o Estado também, né? Então, algumas comunidades tinham dificuldade de fazer o cadastramento, então a gente fez um grupo de trabalho para auxiliar as pessoas a se cadastrarem, né, e conseguir ter acesso a esse recurso que era por direito, né, de direito deles. Um grupo de trabalho sobre a gestão financeira, que foi, inclusive, né, um processo formativo, porque a juventude, né, e os comunitários passaram por um momento ali de escrever os projetos, né, de escrever os editais e de fazer a gestão financeira desses recursos que chegavam para a gente, que geralmente ia para uma conta bancária, né, de uma associação de moradores ou de uma instituição parceira. E toda a gestão ela foi feita pelos comunitários que estavam coordenando, né, essa ação da campanha Cuidar e Resistir. E a gente tinha um grupo de trabalho também da coordenação geral da campanha. A campanha ela fortaleceu as medidas de isolamento social, né, a garantia de alimento saudável e a segurança para as comunidades tradicionais que têm no turismo e nos empreendimentos comunitários, e empregos informais, né, como a pesca e a agricultura, as suas fontes de renda. Porque no momento do isolamento social, as comunidades tradicionais que trabalhavam diretamente com turismo, elas não puderam mais atender o turista, né? Então, a gente teve que pensar de que forma, né, que a gente ia conseguir fazer com que aquelas comunidades tanto fossem, né, isoladas de turistas que insistiam, né, de sair da sua cidade para poder passar o momento da pandemia mais próximo da natureza, e dentro de um território tradicional, né, onde tem ali um outro modo de vida, onde as pessoas vivem em coletivo, né, tem um modo de vida próprio, diferente do da cidade. Então, foi um momento ali de fortalecer, né, as barreiras sanitárias que foi feito pelos próprios moradores para barrar o turismo e garantir, né, que essas famílias elas recebessem cestas básicas com os produtos não perecíveis, mas também com os produtos da pesca, né, e da agricultura familiar, da agroecologia.
Então, foi feito articulação e os contatos constantes com as lideranças comunitárias e com as associações de moradores, né, com as organizações comunitárias. Contou com o apoio da assessoria jurídica para articulação com as instituições do governo, que tem como missão garantir os direitos das comunidades tradicionais em relação ao isolamento social e à informação e à vacina. Foi feito um mapeamento, né, e o diagnóstico comunitário organizado pelo Núcleo Jovem do Fórum de Comunidades Tradicionais e pelas lideranças comunitárias para levantar a demanda de acesso aos auxílios emergenciais, às famílias mais vulneráveis, às demandas internas, e os apoios e oferta de produtos. A comunicação segura sobre a pandemia para dentro das comunidades, né, geração de informação sobre os cuidados e as medidas de proteção, e bem como a comunicação com a sociedade, né, para eles saberem o que está acontecendo fora daquele lugar onde, muitas vezes, né, várias comunidades tradicionais elas têm dificuldade com acesso à internet, de energia elétrica também. Então, a gente tentou garantir também que houvesse o acesso à informação, né, levar as informações do que estava acontecendo do lado de cá para dentro das comunidades. E as iniciativas também, né, da sociedade civil nos cuidados com as comunidades, as campanhas de arrecadação de recursos na área de atuação do fórum. A gente teve aí o apoio de várias instituições, né, além da sociedade civil, algumas ONGs, próprio Ministério Público e outras instituições, né, apoiaram a nossa campanha. Então, fortaleceu a iniciativa e os isolamentos das comunidades por bloqueio comunitário. Foi feita a mobilização de famílias com produção agroecológica e da pesca artesanal para complementar as cestas básicas e gerar renda para as famílias agricultoras e pescadores das comunidades tradicionais rurais, porque com esse recurso que a gente conseguiu através de doações da sociedade civil e também dos editais que a gente concorreu, nós fizemos levantamento das famílias que tinham produções para escoar, né, para venda, e a gente fez essas compras para agregar, né, nas cestas básicas para fazer entrega para as comunidades. Então, as comunidades que moram mais na serra e que trabalham mais com agricultura, a gente conseguiu ofertar o peixe da comunidade que está mais na costeira, na beira do mar. E a comunidade que pesca mais e planta menos, a gente conseguiu fazer essa troca, né, de levar o produto da roça para a comunidade que pesca. Então, as comunidades de todo o território de atuação do fórum foram mobilizadas para esse processo, né, e a gente conseguiu atender mais de 1.500 famílias aqui na região. Então, como eu falei, né, que houve a captação de recursos através dos editais e os parceiros que também contribuíram, a gente tentou, alguns editais nós escrevemos e não conseguiu o financiamento, e outros a gente conseguiu, né. Então, a gente concorreu aí aos editais da Fiocruz, né, da Fundação Oswaldo Cruz, o edital do Linha d'Água, que é uma ONG, que inclusive apoiou, né, a nossa campanha, o edital do Fundo Fica, que foi também específico para o momento da pandemia, que também apoiou a campanha, o Instituto Ibirapitanga, e foram apenas esses dois editais, né, que a gente conseguiu acessar recurso, Linha d'Água e o Fundo Fica. Os outros foram mais uma experiência mesmo e uma formação, né, para esses comunitários que, com apoio de parceiros, conseguimos escrever, né, projetos e pensar para dentro do território as demandas que eram necessárias para colocar isso no papel, né, e conseguir organizar essas demandas. A campanha ela contou com o apoio da sociedade civil, foi realizada nos três municípios de atuação do fórum e teve o protagonismo desse movimento social, né, dessa organização social que é o Fórum de Comunidades Tradicionais, juntamente com os parceiros. E aqui a gente listou alguns parceiros, né, o Observatório de Territórios Sustentáveis e Saudáveis da Bocaina, a Verde Cidadania, a Loja Canoa, a ONG Viva Rio, o Instituto de Meio Ambiente, o INEA, a Coordenação Nacional de Articulação das Comunidades Negras Rurais Quilombolas, a Comissão Guarani Urupá, Coordenação Nacional de Comunidades Tradicionais Caiçaras, Fórum Sindical,
do litoral norte do Rio de Janeiro, o SESC Paraty, através do projeto Mesa Brasil, que já estava fazendo, né, esse apoio para as comunidades mais vulneráveis, a Fundação Darcy Ribeiro e o SEASA, com abastecimento de produtos perecíveis, os coletivos, né, Coletivo NEO e Ação Solidária Guarda-Vidas, a ONG Amigos da Preservação, Proteção e Respeito ao Batuba, o Ministério Público Federal e o Ministério Público Estadual. Então, foi essa rede de apoio, né? E muitos outros também que não entraram aqui na apresentação, de muitas pessoas e outras organizações que deram apoio também durante a campanha. Então, o alcance da campanha Cuidar e Resistir, nós comercializamos, foi comercializado, né? E distribuído 5 toneladas de produtos agroecológicos, oriundos de cerca de 15 famílias, de diferentes comunidades da região, 1,5 toneladas de pescado das comunidades caiçaras, da Almada e da Trindade, que complementaram as cestas básicas nos 3 municípios. E todo o investimento e esforço coletivo realizado durante a campanha mobilizou as lideranças comunitárias, as juventudes, as famílias agricultoras e pescadoras, os assessores e apoiadores técnicos, parceiros de diferentes frentes de trabalho, e tornou toda essa construção da campanha, né, como eu disse, um processo formativo. As pessoas contempladas com as doações se sentiram amparadas e cuidadas pelo Fórum de Comunidades Tradicionais, valorizaram, né, o diferencial que teve os complementos agroecológicos e da pesca, né, nas cestas básicas. As doações, elas causaram impacto direto na renda das famílias agricultoras e pescadoras, e a motivação e satisfação das famílias que puderam, né, fornecer e receber esses produtos. A atuação e o trabalho em equipe, a recepção das comunidades e o valor que foi dado ao movimento e aos parceiros, e o desejo das comunidades de voltarem a plantar. Porque muitas famílias que recebiam aqueles produtos agroecológicos e o da pesca, né, eles perguntavam, ah, mas vocês ainda plantam, essa comunidade ainda planta? E começou a surgir esse interesse, né, de comunitários que não plantavam mais, de voltar a fazer seus roçados, né, de plantarem. E aí, nesse processo, a gente conseguiu fazer doação de mudas, né, e troca de mudas de plantas alimentícias, entre as famílias, entre as comunidades. Marcela, vou pedir para você acelerar que o tempo acabou, tá bom? Sim. E aqui a gente, vou passar algumas imagens, né? Aqui foi a primeira notícia mais agravante que a gente teve em relação à aldeia do Bracuí em Angra dos Reis, né? Que era a aldeia Bracuí, território Guarani em Angra dos Reis, com mais de 400 indígenas, mais uma a sofrer com Covid-19, né? O cacique dessa aldeia, por exemplo, ele estava internado e veio a falecer em um dos hospitais do município, acometido pela doença, e dos 30 testes realizados na comunidade, 15 deles deram positivo. Aqui são os folhetos que a gente construiu com a equipe de comunicação, né, de cuidado e proteção contra o Covid. Então, ele foi feito na língua portuguesa e também na língua em Guarani, para os indígenas. E os desenhos, né, toda a imagem foi feita por um jovem quilombola. Foi um processo também participativo, né, de formação, e aqui algumas fotos, né, que retratam o momento da nossa equipe trabalhando, de jovens, né, e dos companheiros aí, lideranças comunitárias, dando esse apoio, né, para fazer a campanha acontecer. Então é isso, a campanha Cuidar e Resistir, e finalizar com esse poema, né, do Luiz Perequê, que é um poeta e músico aqui de Paraty, que diz o seguinte: o povo que planta e pesca, canta, dança e faz festa no seu pedaço de chão, abastece a sua mesa e agradece a natureza em qualquer religião. Seu lugar, seu oratório. Tirar o seu território é calar a tradição. Muito obrigado, Marcela. Excelente apresentação. Eu vou agora. Primeiro, eu gostaria de agradecer a todos. Foram muito boas as apresentações.
Queria informar que, infelizmente, a Andrea Ortega teve que se ausentar, não vai poder participar do debate. E, por fim, queria convidar meu amigo Bruno Coutinho, que vai coordenar o processo de debate que a gente vai entrar agora. Lembrando que nós temos tradução simultânea, então, se as perguntas forem em inglês, quem está em português é só botar no canal português, e para as perguntas que forem em português, English, you can put in the English channel. Perfect. Bruno, por favor, a bola está com você. Bom, eu vou aproveitar que nós temos a nossa tradução simultânea para me expressar melhor em português. Então, primeiro, eu agradeço a organização e especialmente aos panelistas que toparam esse desafio de vir aqui com as suas agendas cheias e fazer uma discussão tão produtiva. E é uma discussão que está dentro de um contexto mais amplo, né? E ela está gravada, e eu acho que isso pode vir a ser importante para, enfim, diversas ações, tanto desse grupo que tem discutido essas novas abordagens para o patrimônio, o nosso patrimônio, como também por acadêmicos e tudo mais. Bom, eu fiquei com uma responsabilidade de fazer um sumário da nossa sessão, e eu ainda vou redigir ele e passar pelos apresentadores para que a gente crie um consenso sobre o significado da nossa discussão. Mas eu vou tentar agora, antes de iniciar o debate, trazer um rápido resumo do que eu percebi aqui, né? Então, primeiro, Jefferson nos trouxe a abordagem de natureza e cultura e como a sabedoria prática é fundamental no desenvolvimento da paisagem em Maion, onde ele descreveu, e em outros lugares. A Andrea Ortega nos trouxe a ideia do conhecimento tradicional como estratégico para a mitigação da crise climática, né, na Austrália, com a cultura o Lutum. Já o Cláudio, eu vou falar da Andre. A Andre nos trouxe a ideia dos valores culturais resistentes na paisagem, que promovem a recuperação ambiental, no caso em Cipros, né? O Cláudio trouxe um paradoxo bem interessante sobre o valor identitário local e internacional, né? E como a população pode estar distanciada do patrimônio ao ponto de não se sentir representada por ele, né? De uma maneira bem impressionante, Anderson nos trouxe informação que eu, que tenho relações com colegas haitianos, trabalhei no Haiti, não tinha esse tipo de informação. Anderson, muito obrigado. E a gente vê como que o conhecimento popular e a cultura tradicional têm sido chaves no combate à pandemia, independente das ações de governança. E a Marcela nos ilustrou um pouco disso aqui numa região de patrimônio, né, Anderson, com as ações documentadas e apresentadas pelas redes comunitárias que se mobilizam nesse enfrentamento. Então, acho que tem muita coisa em comum e, por vezes, me parece que o mais comum entre tudo é o conceito de natureza e sociedade juntos, né? Eu sou biólogo, né, gente, e eu tenho ouvido falar bastante em diversidade biocultural ou sócio-biodiversidade. E aí, por fim, eu queria perguntar para vocês, todos os panelistas, nesse contexto, se ainda existe algum sentido em classificar o patrimônio em natural, cultural ou misto. Obrigado a todos. E espero, então, que a gente inicie o debate com essa questão. Faz sentido essa classificação de patrimônio? Alguém quer começar? Bom, Oi, Bruno.
Bruno, não sei se vocês querem começar por ordem ou não tem... Não tem ordem. Por favor, Anderson, pode ir. Tá, perfeito. Então, Bruno, agradeço imensamente pela provocação e também os comentários. Eu acho que você conseguiu fazer um resumo que, de alguma forma, mostra as conexões entre todas as falas. E assim como você como biólogo, eu como antropólogo, a discussão sobre natureza e cultura, ela é uma discussão clássica no campo da antropologia, né? Se, por exemplo, no campo da antropologia clássica, né, havia uma certa tentativa de mostrar uma certa dualidade, uma dicotomia entre natureza e cultura, na antropologia contemporânea se afasta um pouco isso, né? Mostra como há uma relação constitutiva entre natureza e cultura. Por que estou falando isso? Porque do ponto de vista da sociedade haitiana, né, principalmente a maneira pela qual as pessoas têm lidado com a pandemia no Haiti, deixa muito claro que a fronteira entre o natural e o cultural, a natureza e a cultura, é muito tênue, né? Ou seja, essas duas dimensões se fundem, tanto que quando se fala no modo pela qual a gestão domiciliar da pandemia do Haiti, se fala em cultura tradicional, entendeu? Falar em cultura tradicional implica necessariamente essa relação, eu diria, metonímica e metafórica entre natureza e cultura, né? Na medida em que como as pessoas no Haiti se apropriam de elementos da natureza, seja através da própria dimensão religiosa, inclusive da relação com o próprio vodu, né? Tanto que na pandemia também algumas pessoas mobilizam elementos do vodu para dizer que estão sendo protegidos pelos ancestrais ou estão sendo protegidos por Deus, ou seja, a partir de uma dimensão transcendental. Como essas pessoas se apropriam dessas dimensões, seja através das rezas, no caso do vodu, do catolicismo ou dos evangélicos, mas também como se materializa isso através das plantas tradicionais, né, elementos da natureza, transformando isso também em cultura. Então, eu diria que, sem dúvida, é importante como a pandemia exacerbou essa relação constitutiva entre natureza e cultura. Muito bom, Anderson. A gente tem aqui um professor ecólogo chamado Fábio Scarano, que tem falado sobre os regenerantes de Gaia e a necessidade da gente se reconectar com o conhecimento original, dos povos originários, a cultura ancestral, porque senão está claro que não vai dar certo. Eu queria chamar o Jefferson. Jefferson, can you comment, please? After Jefferson, I will call Claudio to comment this question. Thank you, Anderson. Jefferson. Okay. Yeah, I agree with Anderson a while ago, specifically with the fact that, you know, in the history of ideas, much has changed already. And it would be fair to say that the distinction between nature and culture is pretty much a Western modern distinction, which is really born out of that development of ideas during the modern period, which brings us to the point of diversity and indigenous knowledge, right? Here in the Philippines, for example, it's one of the first cultural landscapes that were inscribed in the World Heritage List after Tongariro and Uluru is the rice terraces, the Philippine Cordilleras. And one of the things that people really struggled with understanding the heritage values of that site is precisely because for those people there, I'm not from that indigenous community, so I might have some layers of meaning that I can't capture specifically, but they see nature and culture not as distinct entities, but really an expression of their human experience in that particular landscape. And because of this, they also see their community roles in respect to that relationship that they have with the landscape. So for example, they have this idea of the community forest above those terraces. And it is the task of every family of that particular community to take care of the forest, because
if they won't take care of the forest, they won't have irrigation for their rice terraces. So that really drives home the point that these, before the conquistadores came to the Philippines, there were already these traditions, you know, and we really didn't need the introduction of modernity to help us understand what culture and nature means. And now it's really just probably for expediting purposes in terms of policy and, you know, international relations. But at the end of the day, I do think we need to go back, right, to indigenous forms of knowledge to really understand how those distinct entities, as they are interpreted in the Western mindset, are actually interrelated and, you know, fused together. So in that sense, maybe it's time to develop the concepts further. And maybe this is a wake-up call by UNESCO, seeing that there are a lot of cultural landscapes that are continually being nominated, right? So, yeah. Very good, Jefferson. Thank you. That's it. Sorry, yeah, I could complement to that. Yes, please. Claudio, are you scribed, but you can, please. Okay. Well, I totally agree with the interpretation given of by Jefferson, and I would just add the definition of cultural landscape that S. Carl Sauer noted in 1925. A cultural landscape is a natural landscape modified by a cultural group. So they are not too confident. Yeah, this is a definition that has been redeveloped and changed many, yeah, and reinterpreted. But I just wanted to say that they are not too conflictive, neither competent components, but they complement one to each other, and they are the expression of development and research. So they should be confronted by, in that sense, and not separating them. And I think it's still, there's still a long way to go until they become a bit more accepted, because we know that many cultural landscapes are still ignored. But if we work a bit more on it and we accept them as complemented, as this expression of human activity, they would be considered even more and not being in the shadow of the impressive natural landscapes as happens in many cases. Thank you, André. Claudio, você quer comentar? Sim, Bruno, obrigado. Posso comentar, Bruno? Pode falar, Claudio. Tá, obrigado. Eu penso que a pergunta é muito boa e que ela nos leva a pensar no seguinte: se calhar esta pergunta deveria interessar muito a UNESCO, porque para uma questão de predefinir um pouco, se olharmos mesmo para a Convenção de 72, como é que ela define património cultural? São grupos de edificações, são monumentos, são sítios. A questão que eu ia colocar é: será que património cultural é só isto? Estamos diante de uma definição, quanto a mim, fechada. Se queremos olhar para a diversidade cultural, sentimos que a definição em si ela é fechada. Começa por aí. Outra coisa, eu percebo que... respondo a pergunta colocando uma outra pergunta. Será que a corrida para patrimonializar as coisas é a solução do problema? De perceber que se há ou não há... se há necessidade de separar o patrimônio cultural, natural ou misto? Na minha opinião, eu penso que... o que tem que acontecer? Porque na prática de preservação, o caso, por exemplo, da ilha,
Nós trabalhamos com patrimônio cultural edificado, conjunto, mas, na verdade, nós sentimos que estamos diante de outras situações de abordagem de patrimônio, em que, para as pessoas, há outros simbolismos muito, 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 muito mais profundos em relação ao edificado em si, em relação à arquitetura. Então, separar, eu acho que é uma questão didática, lá na academia, para se perceber, mas que, na prática do dia a dia, acontece que todos estes elementos eles confluem-se. Então, é complicado a gente tentar esforçar uma separação para uma coisa de que um conceito que, quanto a mim, ele é sempre inacabado, porque ele tem que ser construído todo dia, né? Por exemplo, há comunidades africanas que o bem é cuidado pelas pessoas, a chamada cultura tradicional. O bem torna-se polêmico quando é patrimônio mundial. Mas antes disso, as pessoas já vinham cuidando do bem sem nenhum problema. Mas só pelo título de patrimônio mundial em si é motivo de gerar conflitos. Então, para mim, a questão não está no conceito de que é patrimônio cultural, natural ou misto, mas aqui está na forma como ela tem que ser preservada por todos, que é preciso aglutinar todas as valências que compõem este elemento cultural de identidade de um povo. Obrigado. Bruno, eu posso fazer um comentário? Claro, Léo, por favor. Só complementando, eu acho que todos foram na mesma ideia da complementaridade. Eu acho que a Andre abertamente falou que não há conflitos, o que há é uma complementaridade, especialmente conceitual. Mas, falando aqui do Brasil, eu acho que é fundamental a gente entender que, a despeito dessa complementaridade conceitual, no campo político, quando a gente separa cultural e natural como patrimônio, não só mundial, mas como patrimônio de forma geral, a gente acaba politicamente gerando problemas gravíssimos para as populações que vivem nesses patrimônios. Então, na medida em que, por exemplo, Paraty foi considerado um patrimônio misto, né, que, digamos assim, juntariam os dois, isso fortalece as comunidades que vivem aí dentro. Mas outros patrimônios que foram considerados naturais, por exemplo, e que têm comunidades dentro, fortaleceu a ideia de que essas comunidades agridem e atrapalham a preservação do patrimônio. Então, se tem uma complementaridade conceitual, é fundamental trabalhar para ter uma complementaridade na prática política, para reduzir os conflitos com essas comunidades que, na realidade, via de regra, ajudam a preservar esses patrimônios e, no Brasil e em outras áreas, acabam sendo criminalizadas quando se tem essa visão separando uma ou outra. Eu acho fundamental a gente olhar para o patrimônio mundial com esse olhar, não só do ponto de vista conceitual, mas político. Obrigado, Bruno. Muito bom, gente. Eu tenho aqui no chat uma pergunta da Cláudia Uribe, que eu acho que, de certa maneira, se encaixa no que nós estamos discutindo agora. A pergunta é: quais mecanismos, práticas e orientações você acha que faltam na gestão e avaliação do patrimônio para abordar adequadamente os valores da comunidade relacionados à resposta e riscos, a riscos e resiliência? Então, de certa maneira, eu selecionei essa pergunta aqui do chat porque ela fala em gestão, né, gestão do patrimônio. E a gente acabou falando bastante sobre isso, né? Cláudio abordou bem esse assunto na ilha de Moçambique, do distanciamento da população. Já a Marcela traz a ideia de que a população participa do plano de gestão e faz a diferença. Então, eu gostaria de saber, falta o que na gestão e avaliação do patrimônio para que esses valores culturais que a gente vê que são relacionados com a resiliência sejam de fato incorporados ao patrimônio? Ah, Bruno, posso comentar? Claro, Cláudio, por favor. Bruno, eu falo daquilo que tem sido aqui a minha experiência, quer aqui em Moçambique, bem como na cidade de Ouro Preto, né, em Minas Gerais, no Brasil, em que a questão, vou falar especificamente de África, né? Um dos grandes problemas que os patrimônios mundiais africanos têm é o problema de dificuldade de gestão. E que, na visão, né, internacional do que é gestão, geralmente a gestão ela tem que compreender três aspectos, né? Que são existência de instituições,
são existência de leis, uma base legal, e existência de recursos, né, humanos, recursos financeiros. Então, esses três ângulos são importantes, digamos, na composição do que tem que ser um processo de gestão. Existe também aquilo que é o sistema de gestão, que integra todos os stakeholders interessados, todos os intervenientes. Mas acontece que há um discurso de participação, um discurso apelativo de que é preciso garantir a maior participação comunitária, mas a questão que se coloca aqui é como é que essa comunidade vai participar, porque acontece que o patrimônio é recebido de forma individual pela pessoa, pela família, mas que a sua expressão tem que ser por uma liderança, por uma representatividade. Então, isso muitas vezes não consegue aglutinar aquilo que é o anseio da comunidade, porque tem sempre uma representatividade e consegue aglutinar o anseio individual do que a pessoa pensa que tem que ser a sua expectativa em relação ao patrimônio. Então, a gestão aqui tem que ser entendida uma questão, numa visão integradora, em que todos os interessados consigam participar da melhor forma. Mas como fazer isso num contexto em que há diversidade cultural, num contexto em que há muitos intervenientes, cada um com muitos interesses misturados? É preciso ter em conta que para garantir convergência, é preciso ter coragem, né? Porque muitas vezes nós não vamos buscar acolher todas as sensibilidades. Esse seria o desejo. Mas muitas vezes, quando tentando fazer isso, o que acontece? Há grupos minoritários, há grupos desfavorecidos, há sempre um círculo de interesse que não se sente representado. Mas a solução aqui passa necessariamente por envolver maior número de participantes. Quanto maior número de participantes forem, quanto maior divergência de opiniões existirem, eu acho que aí teremos clareza do que tem que ser feito para melhorar a gestão do patrimônio que a todos interessa. Obrigado. Obrigado, Cláudio. Acho que o Jefferson... Jefferson wants to comment. The question makes me recall one of our consultative processes during the nomination process of Mayon, and a lot of the people were of course they were very supportive of it, and they were very enthusiastic with cultural mapping, really creating systems of governance and management to protect the values. But there was also a group of people who also said, but we don't need this. You know, we don't need World Heritage because what we have is what it is. And we don't need the World Heritage designation to kind of like make it more valuable to us. So I guess that's really the struggle sometimes in management and you know, like trying to convince people as well that, you know, like and I guess that's our job to also help them see that there is this other perspective of protecting these heritage sites. But that being said, one of the recurring things that becomes problems here in the Philippines, for example, is precisely that distinction between culture and nature, which is inscribed and encoded into law. So we have different laws for national park management. We also have different laws for cultural heritage management. And the problems get muddled, especially since UNESCO has its own definition of cultural landscape, for example. In our latest amendment of our cultural law, cultural landscape was included in the cultural law. But if we go to the sites that are designated as cultural landscapes, the management is actually by the Department of Environment, which handles national parks. So it creates a lot of tension and pressure points for management. So I think one of the things that are missing, for example, in heritage management, at least here in the Philippines, at least in my experience, is really the appreciation that heritage is not just a division of those two, which is encoded into law. So I guess it takes a bit of education as well, and also a bit of self-reflexivity on the part of those that write nomination files, and also those park managers that are also have adopted that kind of mindset. Muito bom, Jefferson. Muito obrigado. Bom, eu
eu preciso agradecer aqui ao Pedro, que está fazendo a interpretação. Muito obrigado, Pedro. E eu vou, enfim, fazer um comentário aqui em cima do Jefferson, do que Jefferson falou, e passar para a Marcela. Porque aqui, eu tenho a experiência também aqui de viver esse sítio de Paraty e Ilha Grande, cultura e biodiversidade. Participei da candidatura, do dossiê. E uma das coisas que fez muito a diferença foi incluir mesmo no plano de gestão o Fórum de Populações Tradicionais como elemento-chave da gestão. É um território que tem muito conflito de sobreposição de legislações, como disse o Jefferson. Tem a legislação ambiental federal, estadual, municipal, tem a legislação do patrimônio, enfim, tem plano diretor, tem tudo que você possa imaginar sobreposto. Isso gera conflito. Então, eu queria que a Marcela fizesse seu comentário sobre essa questão da gestão do patrimônio e a resiliência, incluindo aí, então, os povos tradicionais nos processos de tomada de decisão. Obrigada, Bruno. Então, ainda respondendo um pouco da primeira pergunta, né, se ainda existe sentido em classificar os patrimônios misto, ambiental, né, e cultural, eu acho que é isso. Os povos tradicionais, eles fazem uso pacífico, né, da natureza e têm um conhecimento ancestral disso, né, de como fazer esse uso. Então, existe ali uma cosmologia preservada dos povos tradicionais em relação ao olhar para a natureza, né? E o uso dos recursos naturais para manter a cultura tradicional e o cultivo do alimento, né, ele tem tudo a ver com a relação com a saúde, né, com a saúde mental e também com a saúde física. E eu acho que o título de Patrimônio Mundial, ele vira uma ferramenta de luta para essas comunidades tradicionais que são sobrepostas por unidades de conservação, né, que são tempo todo colocado, né, em conflito com os grandes empreendimentos, com o turismo em massa, né. Aqui em Paraty, 80% do município de Paraty, ele é sobreposto por unidade de conservação. O Parque Nacional da Serra da Bocaina, né, que é uma unidade de conservação de uso integral, ele pega uma parte aqui de Paraty, uma parte de Angra e também de Ubatuba, e sobrepõe comunidades que já fazem uso daquele território, né, daquela área, há muitos anos, né, de forma ancestral, já vem passado de geração em geração. Então, a gente, aqui para a gente, enquanto povos tradicionais, a gente acredita que o título ele pode ser uma ferramenta de luta para que as comunidades elas permaneçam, né, fazendo o uso e a gestão desse território, do qual elas fazem parte, né? Eu acho que isso fortalece politicamente, como o Léo comentou aí, né, fortalece politicamente as comunidades, a defesa para que elas se mantenham no território delas, porque passa a ser um patrimônio mundial, né? Então, é o mundo olhando para esse território. Então, a gente acredita que pode ser uma ferramenta de luta para que essas comunidades se mantenham fazendo esse uso, né? Se é patrimônio de sítio misto, que a maior relevância é a cultura tradicional e o meio ambiente preservado, né? Então, a gente acredita que sim, que isso pode contribuir muito para que as comunidades se mantenham nesse território, né, em busca desse território do bem viver, que a gente fala muito aqui na região, que é justamente fazendo esse uso pacífico, né, do homem e a natureza, essa relação do homem e a natureza. Obrigado, Marcela. Eu vou passar a palavra para o Leonardo e, na sequência, para o Humberto, porque nós já passamos bastante do nosso horário. Então, eu me comprometo com todos vocês a fazer o sumário da nossa discussão e circular. Agradeço a presença. Vou passar para o Leonardo e, na sequência, Léo, por favor, para o Humberto, para que a gente possa, então, finalizar a sessão. Na verdade, eu vou fazer apenas um agradecimento.
queria agradecer muito a presença de todos que estiveram assistindo, aos palestrantes. Acho que a gente teve um painel bastante interessante e complementar. Acho que a gente, a partir dessa discussão, acho que a gente vai conseguir construir, inclusive, ampliar a nossa discussão em rede. Acho que a gente tem muitas convergências aqui no chat, no privado, no WhatsApp, do pessoal que trabalha comigo, a quantidade de gente que foi enviando coisas para a gente manter contato com vocês, estão querendo trazer vocês para as redes de discussão sobre patrimônio que a gente tem. Então, eu acho que isso aqui mostra o quanto a gente tem convergências de trabalho, quanto esse painel permitiu uma construção de um diálogo e questionar coisas muito interessantes sobre o patrimônio mundial. Agradeço também a Humberto, Yolanda e Karen, a oportunidade da gente construir esse painel, e ao Bruno pelas brilhantes colocações. Humberto, chamo você para fazer o fechamento. Muito obrigado. Obrigado a todos. Thank you. Thank you, Leonardo and Bruno. Thank you very much for the people who have joined us in this session. It was a very, very interesting and a pleasure to be here with you this morning. I would like to thanks to Claudia for the question that she put in the chat. We will answer the question and we will turn and to go deeper and deeper inside the this issue related with heritage. Thank you to Pedro for the interpretation, and I would like to invite you to the session that we will have tomorrow related with the value of culture during pandemics. This session will be moderated by Lee Jae from Seoul in Korea. Please join us and follow our World Heritage activities in this month and the next month that will be coordinated from Brazil. Thank you very much, and see you. See you. Thank you, guys. Thank you. Thank you, everybody. Bye-bye. Nice to meet you, Anderson. Bye-bye.